Na década de 80, eu tive a honra de entrevistar Franz Jung, o filho de Carl Gustav Jung. E a primeira coisa que eu perguntei a ele foi: como o senhor vê a psicologia do seu pai? Então ele me disse: a psicologia de papai é uma psicologia feita com o coração. Foi curioso para mim ter ouvido essa resposta, porque eu nunca tinha conseguido entender outra forma de vivenciar a psicologia que não fosse através desse chakra, o coração. É claro que quando eu li os livros de Jung, eu me dei conta de que ali havia uma pessoa que falava com a experiência, alguém que falava a partir de dentro e não a partir de um grupo de teorias científicas que porventura eu tivesse estudado. E esse é o ponto que eu acho que diferencia a psicologia das outras ciências, né? Ela é uma prática que depende fundamentalmente da experiência que o analista tem com seu próprio mundo interior. Ele tem que ler muito, ele tem que estudar muito, mas ele precisa fundamentalmente observar o seu mundo interno, uma tentativa de compreendê-lo, de elucidá-lo. Se ele faz isso com ele próprio, ele está habilitado a estar junto daquelas pessoas que se propõem fazer o mesmo trajeto existencial.